A roda vai se formando. Há 45 anos, essa é a rotina de Alexandre FM, vocalista do grupo Força Maior, um dos mais tradicionais do gênero em Campos, no norte fluminense, usa o samba como expressão, levando para frente a arte dos bambas que vieram antes dele. Assassinar o camarão, original do samba. Rapaz, até na época do Raça mesmo, tinha o Delcio Luiz que cantava, o Ronaldinho, como aqui no Força Maior. Só que aqui no Força Maior todos cantam, tá? Todo mundo que divide, o repertório é bem eclético, bem diversificado. Então não maciçamos só numa coisa, não. Até porque cada um aqui tem um repertório e nós estamos aqui para agradar o público. Por isso que nós estamos há 37 anos nessa luta, batalhando. Nós nunca paramos de tocar. Se deixasse bem claro para as pessoas, Hugo, a gente sempre manteve nossa bandeira do samba. Um mês a gente tem bastante show, outro mês. Aquela coisa do movimento, né? Mas nós estamos trabalhando bastante, graças a Deus. Segundo registros, o primeiro samba a tocar no rádio foi pelo telefone em 1917. De lá para cá, o gênero foi criando mais adeptos e até novos instrumentos. O banjo foi invenção de Almir Guineto e o repique de mão, instrumento escolhido por Alexandre, nasceu no fundo de quintal. Eu tive o prazer, tá, de conhecer o Birani. Fui na casa dele quando eu... Saudoso Birani. Ele que criou o repique de mão. Tudo que eu tenho hoje na vida, eu agradeço esse instrumento aqui. Tá? Valorizo, amo o meu instrumento. E quando ele criou esse instrumento, na verdade, ele tinha duas peles. Então, ele tirou uma pele, tá? E deixou apenas uma pele só. Então, eu tive o prazer de tocar no repique de mão dele, tá? E é um instrumento muito swingueiro, muito gostoso de se tocar. Muito gostoso. Então você tem que ter um swing gostoso, maravilhoso. Tem que estar na veia, cara. Tem que estar, tem que gostar, tem que vibrar com o que você faz. E a majestade, o samba, tem a corte dele. Respeite quem pôde chegar onde a gente chegou, o ritmo ensina. Eu sempre fui fã do nosso querido Dermeval Miranda Maciel, Roberto Ribeiro. E eu comecei, eu digo que eu já nasci cantando. E meus pais sempre ouviram boa música, Elisete Cardoso, Ciro Monteiro, Vicente Celestino e tantos outros, Elza Soares, né? A gente seria muitos a citar, Roberto Silva, Roberto Ribeiro. Então eu enveredei por esse lado da música. E escolhi a vertente do samba de raiz, né? Que é a vertente da música popular brasileira. E fui procurando pesquisar. Então eu sempre pesquisei Moreira da Silva, Noel Rosa, Donga, Pixinguinha, Zequete. E acabei escolhendo o sentido que eu iria dar para a minha carreira. Agora eu sei que o amor que você prometeu não foi igual ao que você me deu. Era mentira o que você jurou, mas não faz mal. Eu aprendi que não se deve crer em tudo aquilo que alguém nos diz. Num momento de prazer. O samba é considerado patrimônio cultural e material do Brasil, mas nem sempre foi assim. Uma das marcas da vitória de resistência do ritmo é o lugar onde vai acontecer o evento Riquezas do Samba. A Usina do Queimado hoje é uma importante casa de shows de Campos. O cenário no passado, que era de exploração, agora vai ser dominado por lendas do samba, como Fundo de Quintal e Dudu Nobre. Não quero mais amar essa mulher. Amar essa mulher, ela magoou meu coração. Desconsiderou, ela quebrou o bacão. Por isso eu não quero dar. A nega é minha, ninguém tá acho que eu vi primeiro. A nega é minha, ninguém tá acho que eu vi primeiro.
dinheiro, vou dar bolacha. Lalaiá, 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 o show tem que continuar. Mas o sucesso de hoje nem sempre foi a realidade do samba. No pós-abolição, no centro do Rio de Janeiro, principalmente a partir das tias baianas, que foram mulheres, que vieram junto com as suas famílias da Bahia para o centro do Rio de Janeiro para conquistar novas oportunidades, melhores oportunidades, é ali nesse lugar que é chamado de Reduto dos Negros e que posteriormente vai ser chamado de Pequena África pelo Heitor dos Prazeres, ali que várias expressões culturais negras que a gente conhece hoje que vão ganhar esse corpo, vão ganhar esse início, esse start, como por exemplo o jongo, né, que é muito famoso também. O Rio de Janeiro tem bastante jongo, Espírito Santo é muito famoso pelo jongo. O samba não é diferente, o samba vem com essas tias, assim, e vai ganhar uma reconfiguração ali na Pequena África, que vai ser chamado de samba urbano. Ficamos em primeiro lugar. E como prêmio, um festão, uma festa maravilhosa, tivemos que entrar pelo fundo da casa, porque a criolada do Força Maior chegou. Tivemos que esperar aquela grande finada toda embora, para depois que todos tomassem toda, né? E, enfim... Agora pode entrar fazer o samba de vocês, hein? Sofro muito preconceito.